Olá! O Agentes dessa semana está com programações imperdíveis. Confira alguns destaques. A banda 1120 faz show nesta quarta-feira, véspera de feriado. O grupo, que é um fenômeno na internet, vai embalar a noite com alguns sucessos como Fica do Meu Lado, Meu Lugar e Por Você. E quando ouvir, você vai saber que nada foi em vão, foi tudo por você. Na quarta-feira também terá a apresentação da banda The Classics, em homenagem ao ex-guitarrista dos Beatles, George Harrison. Aos amantes de MPB, que tal o show de Kaê Hofsen? O jovem cantor, compositor, multi-instrumentista e arranjador se apresenta no Sesc nesta quinta-feira. Tudo igual, mas muito diferente. Já em teatro, o espetáculo gratuito interpretado pelo Orgone Grupo de Arte, A Tarde Ardia como Cem Sóis, pode ser conferido quinta e sábado, a partir das 21 horas. Você não pode deixar de garantir seu ingresso para o show do Rapa. Os ingressos para a pista já estão no terceiro lote e custam de 50 a 100 reais. E os camarotes já estão esgotados. Como sempre, a apresentação será imperdível. Não fique de fora. Como você pode ver, nesta semana tem várias opções culturais, mas para ver mais, acesse bocnews.com/agente-se e divirta-se!